Olá, sejam muito bem-vindos ao Feminíssima dessa semana. E com esse calor, não é, gente? A vontade que a gente tem é de estar em casa com uma roupinha confortável, no ar-condicionado, vendo um filme. E é por isso que nós vamos começar aqui na Sandra Tese. Porque aqui a gente encontra roupinha para ver o filme, né, Sandra? Bem gostosinha, é. Pois é, mas que movimento essa tua loja, hein, Sandra? Graças a Deus. Vocês acreditam que nós já estamos aqui há mais de uma hora para tentar gravar? E não teve como, não é, Sandra? O que temos hoje? É que tem as coisas tão baratas, né? Eu comprei coisas assim boas. Tem preço muito bom, preço não bom, é? Com preço bom, então a pessoa já está aproveitando para fazer as comprinhas de Natal. É uma delícia isso, não é? Então antes nós já vamos avisar para vocês que tem no interior da loja uma arara com peças de bazar com desconto, que são peças que não tem mais grade. E também um outro presente que é super legal de dar, que são as toalhas de piscina e de praia, que estão por um preço único de R$49,00. Não é? R$49,00. Falei tudo certinho? Falou. Já tô quase trabalhando aqui. Vamos ver o que nós temos hoje, Sandra. Vamos. Ó, olha que amor. Isso aqui para dar para uma sobrinha, não é? Ou pra... eu ponho sempre tem um alfinetinho para não cair, não é? Eu devia ter tirado antes. Esse aqui para uma menina adolescente é um amor, não é, Sandra? É, olha que amor. A gente não sabe o que vai dar de Natal. Esses pijaminhas sempre são muito bem-vindos, de não algodão, é? De algodão, uma malha boa. E muito bonitinho. Muito bonitinho. Esse macaquinho eu sou apaixonada. Eu adoro essa estampa. Essa estampa é bonita. Acho ela alegre, feliz. E olha que confortável. E dá até pra praia esse macaquinho. Sim, olha aqui, olha que amor. Tá super moderno esse não, macaquinho. Não, super bonitinho, não é? Bom, aqui mais uma estampa. Super alegre. Vamos tirar o alfinete, né, Sandra? É, eu devia ter tirado, mas eu... A Sandra que enxerga melhor que eu vai tirar o alfinete, porque eu não enxergo nada. Olha que graça, olha que estampa bonitinha. Esse daqui é um biscoito, super gostosa, super qualidade. Esse é 105. 105. E tem nessa tonalidade e aqui no rosa. Que eu peguei o vestidinho, mas tem também tem um conjuntinho. Aquele ali no rosa. Olha que bom o vestidinho, gente. Também tem coisa melhor do que a gente sentar numa sala bem fresquinha, com ar-condicionado. Ou numa rede, depois do almoço. Olha que amor esse aqui esse também. Esse daqui é 79. 79? Tu vê, é um presentinho bom. Tem o rosa e o azul. Não, e é tão difícil, não é, Sandra, dar presente pra menina. Porque a gente nunca sabe o que elas gostam, e não é? E esses bichinhos. E os pijaminhos sempre são bem-vindos, não é? Esse daqui é bem neutro, né? Bem. Eu gosto, assim, desse listradinho. Pode ser pra uma senhora, pode ser pra uma menina. Sim, porque ele não tem desenho. Não tem desenho, né? Não tem nada. Só a calça. Calça listradinha. E é listradinha. E a viscolarca também. Super gostosinho. E ele é bom porque ele não marca nada, 89. Ó. A blusinha em linha. E ele é da cajota, a blusinha até na é verdade. E aqui um conjuntinho. Conjuntinho aqui. Short doll, né? E o camisetão. E aqui olha tem... Olha que bonitinho. Um camisetão que também pode ser... Sim. Não faz quer conjunto, preço, mas fica... Sandra? Esse aqui é 144, esse daqui de piscolar que é 126. Esse aqui eu adoro. Esse eu acho daqui ele bem básico. É a mesma cor daquele, só que é um regatão, né? 110. Meu amor. O Jimmy pegou ali na vitrine. Na vitrine por R$67,69. Olha que amor. E esse aqui é um regatão 67. Esse aqui também é um que eu amo, porque eu adoro a cor dele. Esse é o Meganete, que é tipo nadador. Tá fino, esse não é, tá Sandra? Bonito, a floral tá bonito. E esse daqui é 145. E o último... É uma saída, é uma saída de piscina, saída de praia, que todo mundo gosta, que a gente já vendeu agora, por causa que o pessoal procura muito, né? É verdade. Pra piscina, pra Até pra gente botar depois do banho, barinho, né? Pra ficar em casa, fica confortável. É, e fica bonitinho. Esse aqui, 125, porque é 125. Agora não tô conseguindo. Não, mas nem precisa, ó, Sandra. Ele tem bolsinho. É. E essas são as sugestões hoje, não é, Sandra? Não é, essas mas assim, ó, lembrando que aqui na Sandra a gente encontra também pijaminhas masculinos,
chinelinhos, tem algum saldo ainda de cama e banho, não é? Com preços Sim. muito atrativos. E aqui a gente não sai sem o presentinho de Natal. A gente acerta sempre. A Sandra fica aqui na Ramiro Barcelos, quase esquina com a Praça Júlio de Castilhos, na Galeria Vila Rica.